Oi, hoje é dia de mostrar para vocês os livros que eu pretendo ler aqui em julho de 2021, o famoso TBA da vez. Bom, pessoal, o primeiro título que eu quero mostrar aqui para vocês se refere a uma literatura de um país que realmente eu nunca li nada dele. Mas é curioso, na verdade, essa publicação aqui é aquele caso onde você pera, talvez eu não esteja lendo exatamente a literatura de um país, porque quando você vai no expediente, está lá denominado, no caso aqui, né? Literatura inglesa. Mas peraí, a história não se passa lá em outro país? É justamente o caso onde a pessoa, o autor, nasceu num país, mas depois vai residir em outro. E quando é, claro, catalogada sua obra, acaba sendo referenciado exatamente onde ele mora, não sua terra natal. Mas de qualquer forma, estamos conhecendo então um novo país e um pouco da sua cultura. Bom, tanta enrolação para dizer que o livro que eu vou ler dessa vez é O Povo Eterno Não Tem Medo, de Shani Uyajiu. Algo bem parecido com isso, com certeza. Sim, uma literatura israelense, mas denominada aqui como literatura inglesa, logo aqui já no seu expediente. É isso? Pois é, literatura inglesa. Tá aqui, ó, de Débora. Não, de Débora. Débora é a tradutora. Débora Landsberg é a tradutora. Da autora Shani Uyajiu. Não sei se é assim que se pronuncia esse nome israelita. Mas, de qualquer forma, vamos sim encontrar um pouco da cultura do povo de Israel. Uma literatura, claro, bem moderna, relacionada bastante ao exército de Israel, onde todo mundo tem que participar. Não tem aquela tipo, ah, eu tenho um probleminha aqui na perna, não posso me alistar. Não. Lá em Israel, todo mundo cumpre o seu serviço militar. É uma coisa super importante da própria cultura deles. Notadamente, né? O povo sempre em guerra com seus vizinhos. Bom, basicamente é por aí que essa obra vai. Diz aqui, ó, na quarta capa: Yael, Avishag e Leia são meninas que cresceram juntas num vilarejo israelense perto da fronteira do Líbano. Desde cedo, elas convivem com a tensão da guerra, com as precariedades da vida no deserto e os eternos problemas da adolescência. Como futuro, sabem apenas que irão amadurecer dentro do serviço militar, assim como milhares de outros jovens. No exército, elas conversam sobre garotos, burlam as regras, fazem o possível para escapar do que consideram uma rotina aborrecida. Não têm consciência de que se equilibram em uma posição frágil que a qualquer momento irá degenerar para a violência. Com humor cáustico e inteligência feroz, Shani Uyajiu cria uma realidade que remete às mais importantes crônicas de guerra, ao mesmo tempo em que captura o momento único que pode mudar a vida de uma jovem mulher. Pois é. Aliás, o finalzinho aqui se faz referência a uma jovem mulher, né? Talvez dessas três personagens citadas aqui, duas não são necessariamente as protagonistas aqui deste enredo. De qualquer forma, muito curioso este livro aqui da Shani, que aliás tem uma foto dela aqui. Uma moçona muito bonita. Acho que não vai aparecer para vocês aí, mas não tem problema. O que importa é o que ela escreveu. E eu estou muito curioso. É o tipo de livro que sim é uma aposta. Você nunca ouviu falar do autor, mas quer conhecer um pouco, claro, a respeito da sua cultura, vinculada de onde ela nasceu. No caso, está notado aqui que é literatura inglesa, mas é óbvio que ela nasceu em Israel, e é isso que ela passa então para a gente aqui nessa sua obra, que eu espero seja uma boa dica de literatura para vocês. Aliás, a própria ideia, na verdade, né, de a gente conhecer novos mundos através da literatura. Aliás, é a coisa básica que a gente tem para fazer ao ler os livros. Conhecer culturas, conhecer povos que a gente nunca terá a chance de chegar perto. Bom, para o segundo livro, talvez seja uma questão completamente ao contrário, pois algumas culturas nós temos um vínculo muito grande, assim, de anos, de séculos. Centenas de anos? Bom, enfim, eu me refiro, no caso aqui nós brasileiros, nós temos um vínculo muito forte com a cultura portuguesa, mas mesmo assim existem muitos e muitos autores que necessariamente a gente não tem muito contato por aqui, principalmente os mais modernos. Claro, os mais antigos, tipo um Eça de Queiroz, por exemplo, a gente sempre tem aquele contato meio que forçadamente lá pela escola. Mas, de qualquer forma, quando pinta um autor já bem consagrado da literatura portuguesa, legítima,
a gente pode considerar que a gente vive um pouco afastado. Então, no caso aqui, desta obra aqui de Walter Ugumai, que é exatamente O Filho de Mil Homens, eu vou ter então contato com um autor que, sim, é de uma cultura que a gente já conhece um pouco, porque nós somos derivados, claro, da cultura portuguesa, embora, claro, tenhamos uma completa identidade que não se mais associa com nada com nossos irmãos portugueses. Mas o que eu quero dizer é que sim, conhecer um novo autor, mesmo de uma literatura que a gente não conhece, assim, por exemplo, né, um classicão que eu conheço, que é o José Saramago, e que com certeza muita gente também vai por aí, o que é mais moderno, digamos assim. Mas Walter Ugumai é um produtor mais recente aqui desses anos. E com certeza muita gente talvez nem ouça falar dele, mas ele tem bastante livro publicado, inclusive aqui também no Brasil. Aliás, falando em livro publicado, essa edição que eu tenho aqui, vocês podem até estranhar, ué, é o Filho de Mil Homens, mas o livro que eu tenho, ou vejo na livraria, não se assemelha com esse, por quê? Bom, isso aqui é uma edição da Cossack Knife, na verdade, que foi a primeira editora que publicou ele aqui no Brasil. Não, acho que a editora 34 chegou a publicar seus primeiros romances aqui no Brasil. Depois, a Cossack Knife pegou alguns títulos para publicar. Mas, você sabe, a editora fechou e acabou ficando essas raridades por aqui. E sim, é uma belezura também este livro aqui. O feitio que a Cossack Knife fazia com os livros que publicava era super interessante. Naquelas, às vezes a gente mais compra o livro por causa do visual dele do que pela obra em si. Tem um aspecto muito interessante que é essa capa, porque basicamente é uma tela pintada a óleo. Eu gosto bastante, tanto que quando saíram as novas edições, se não me engano, é pela Biblioteca Azul, né? Que são livros que têm até aquela capa arredondada. É bonito também, uma cor forte, predominante. Eu não considero lá muito assim elegante, porque isso aqui eu acho que é mais classuda. Me remete, né, que a literatura do Walter Ugumai lá mais por aí do que uma coisa divertida, justamente que tem essas novas capas super coloridas. Eu não sei se combina exatamente. Ou pode ser exatamente o contrário, né? O pessoal de arte da Cossack Knife tentou fazer um certo choque em relação ao que está na obra em si. E sim, o que que é o livro? Pois é, não sei. Nada da literatura do Walter Ugumai eu tenho contato. E realmente a gente tem que apelar para as orelhas e descobrir do que se trata um pouco essa história. E diz aqui, por exemplo: Walter Ugumai articula habilmente o mar de histórias que coloca em cena neste O Filho de Mil Homens. Além da arrebentação, observa com cuidado cada onda, procura saber onde ela quebra, qual é a direção da água e como sopra o vento. Bom, esse início de análise aqui tem uma certa poesia, né? Não sei se tem a ver mar aqui na história em si. Isso aqui é um texto do Silvino Santiago. Enfim, no primeiro capítulo, o narrador nos apresenta três personagens: o pescador Crisóstomo, que chega aos 40 anos e percebe que não teve filhos; um boneco que o reconforta na sua solidão de homem do mar, assim o mar está presente; e o órfão Camilo, que um dia surge na traineira em que trabalha o marinheiro. A onda do capítulo se avoluma e, quando começa a baixar, o narrador retorna à parte de onde ela se forma novamente. Dá um corte e abre o capítulo seguinte com a história de uma anã, a mãe do órfão Camilo. Ou seja, não entendi nada, mas podemos dizer que temos uma literatura aqui que apresenta uma narrativa entrecortada ou bem fragmentada, o que é bacana também. Ou seja, Walter Ugumai também é um autor que apresenta uma boa característica diferenciada na sua escrita, assim como o próprio José Saramago, que quando você começa a ler, você percebe: caramba, ele tem uma pegada diferente de contar os seus textos. Ah, acredito que Walter Ugumai também vá por aí. Ou seja, também mais uma aposta, mesmo naquela balança, né? Um autor já conhecido, mas ao mesmo tempo também não muito conhecido, tem uma cultura que nós temos muito contato. Ou seja, de qualquer forma, vamos descobrir novos horizontes com esse livro. Bom, e antes de mostrar o terceiro e último título aqui desses livros que eu pretendo ler ou começar a ler aqui em julho de 2021, deixa eu fazer aquele rápido jabazinho para os três livros mostrados por aqui. Deixo na descrição do vídeo links para poder serem adquiridos através da Amazon, que é minha parceira de compra e de venda. Pois é, se você curtiu um desses livros que eu estou apresentando para vocês, ficaram curiosos dessas novas literaturas diferenciadas, de povos distantes, talvez, ou quem sabe pela própria literatura desses autores, por favor, se forem adquirir esses livros,
Utilize meu link e, efetivamente, na hora que for fazer a compra, pois não adianta muito você dar uma passadinha através do link lá na Amazon e pensar que já está ajudando o canal. Na verdade, você só ajuda qualquer canal de literatura, aliás, não só o meu aqui, realmente fazendo a compra, se valendo o link, ao mesmo instante. Não dá para deixar para depois, porque senão a Amazon meio que, opa, esqueci, quem foi que fez a referência? Se você vai fazer a compra e já usa o link logo na hora, a Amazon percebe, ah tá, foi o mandado do livro que fez referência e, portanto, para eles, vou passar a comissão de vendedor. E chega, já falei demais nesse jabá que era para ser muito rápido. Bom, a terceira parte aqui, o terceiro livro que eu quero mostrar aqui para vocês no vídeo, bom, aí sim é literatura brasileira, ou talvez não, porque temos aqui uma autora que fez pouca coisa, na verdade. Ela teve uma carreira muito curta, infelizmente, mas ela teve contato com muitas outras culturas, muitas outras literaturas. Bom, eu me refiro a Ana Cristina. Pois é, Ana Cristina César. Já estava esquecendo o sobrenome dela. Aqui nesse livro chamado Crítica e Tradução. Pois é, ela também foi uma tradutora, além de ser uma poetisa que publicou algumas coisitas. Ela publicou um romance também, se eu não me engano, acho que um único. E também ela fez muita crítica literária. Portanto, esse pequeno calhamacinho aqui, ó, é muita e muita página que tem por aqui, ó. 530 páginas. Tem muita coisa aqui, porque justamente a gente compra um apanhado de vários artigos que ela publicou, seja em revistas literárias, em jornais e outras coisitas, que sabe também na academia, eu acho que a gente encontra algo por aqui também. Ou seja, uma literatura que necessariamente, então, no caso, não é uma literatura brasileira, porque justamente a brasileira em questão aqui, a Ana Cristina César, está analisando a literatura dos outros povos, mas claro, também ao mesmo tempo já criando a base para a sua. Ela é famosa, por exemplo, por ter traduzido Bliss, da Catherine Mansfield, entre outros livros, que realmente eu não sei dizer agora quais são. Na verdade, essa publicação aqui, ela tem um certo probleminha de sumário, porque quando você olha para o sumário aqui, você descobre que esse livro enorme só tem praticamente 5 partes, mas não são artigos que foram coletados lá e cá. Pois é, a divisão aqui é meio rocambolesca, eu diria, mas não sei se tem um índice aqui atrás. Não, também não tem. Na verdade, tem bastante poesia aqui, ó, de autores. Tem as versões originais em inglês. Realmente, de quem são esses textos aqui? Não sei. Olha só, Emily Dickinson. Bom, tem bastante coisa interessante, com certeza, aqui. É o tipo de literatura, na verdade, que muita gente às vezes não gosta, que são livros um pouco mais pesados, mais classudos, não é classudos, mas de ensaio, ou seja, você não vai ter contato exatamente com uma narrativa fluente, você vai ver alguém discutindo a respeito da literatura dos outros. Isso, às vezes, não é muito empolgante, mas aquela. Depois que você passa por exemplo, a descoberta de dois títulos, como esses dois que eu mostrei para vocês, de literatura israelense barra inglesa e também literatura portuguesa mais moderna, você pensa, poxa, estou conhecendo a literatura de outros lugares, mas no fundo, às vezes, a gente só passa por ela. E aí, com certeza, é interessante ver a análise de alguém que é mais crítico, um pouquinho mais acadêmico mesmo, aquelas, não é apenas um gosto pessoal, porque a gente pode ler essas duas obras que eu mostrei para vocês, então, opinião, gostei do livro, achei bacana, me identifiquei aqui ou acolá com algumas coisitas, mas o que importa isso para a literatura em si? Por isso que esse tipo de livro, esse tipo de ensaio literário, de críticas bem variadas de várias literaturas, são bastante interessantes. Ajuda a gente a criar também uma certa estrutura de interpretação das obras literárias que passam por nós. Enfim, eu sei que é um livro que talvez vocês não vão se interessar muito, mas se interessarem, vai ser bom para vocês também. E bom, aqui está o apanhado geral do que eu pretendo começar a ler aqui em julho de 2021. E é começar mesmo, né? Porque vamos combinar, né? Por exemplo, esse calhamaço aqui da Ana Cristina César não dá para terminar num pequeno mês, né? E ainda bem que é uma literatura com vários textos fragmentados, porque aí a gente pode ler um depois o outro e vai chegando até o final do ano, quem sabe passando para 2022, com certeza. Bom, o livro mais fácil aqui de ler é, sem dúvida, do Walter Ugumã, que tem uma diagramação até bem facilitada aqui, é uma história bem mais curta. Com certeza, quem sabe, dá para terminar num pequeno mês, mas também para esse mês eu não garanto. O livro da Shani, a israelense, também é difícil, O Povo Eterno Não Tem Medo, porque tem umas letrinhas miúdas, uma história um pouco mais densa, embora seja mais leve de todas por aqui, com certeza, porque se vende como um pouquinho engraçada. Enfim,
um monte de livro para começar a ler agora e terminar nos próximos meses. Agora vamos combinar então para que ao próximo TBR, ou os livros que eu pretendo ler em agosto, vai aparecer provavelmente lá em meados do mês que vem. Mas enquanto esse novo vídeo não chega, eu deixo aqui do lado dicas de outros TBRs que já aconteceram em meses anteriores. E tchau!